filha de Deus, que a paz de Jesus esteja com você. Amém, padre. Bom dia. Deus abençoe, filha de Deus. Amém. De que parte do Brasil você fala? De Minas Gerais. Minas Gerais. Minha saudação a Minas Gerais e a todos, mas em particular falando com você. O que está acontecendo, filha? Padre, eu vou tentar resumir. Eu sou casada há 15 anos, engravidei com 16 anos, me casei, foi um transtorno. Só que, assim, eu sou feliz, sabe? Ele é muito... Meu marido é bom pra mim, tudo. Só que, ao decorrer do tempo, ele trabalhou numa empresa, foi mandado embora. E aí, graças a Deus, eu consegui um emprego. Fiquei um ano ajudando ele em casa, meus filhos. Dava pra gente sair, tudo. Hoje, ele, graças a Deus, ele tá trabalhando. E a gente... Assim, o salário dele é... Bem dizer, para pagar as contas dentro de casa, sabe, padre? Filha, fala um pouquinho mais alto, porque resolveram fazer uma reforma. Estão reformando o prédio da obra Evangelizar. Ah, e, tá. E tava caindo o teto. Graças a Deus, e por favor, associado, nos ajude, que nós estamos numa reforma de necessidade. Mas aí alguém pede para parar a furadeira, senão eu não escuto a filha de Deus falando. Vai lá, filha. Então você, tá bom. 15 anos aí, com tá. crise... É, aí, padre, graças a Deus ele está trabalhando, só que é bem dizer para pagar as contas e tudo. E ele vem falando comigo, sabe? Ele não me incentiva em nada. Eu quero trabalhar, ele fala comigo que eu não vou dar conta, que eu trabalhei aqui perto. É. E eu já chegava com dor de cabeça. Imagina se eu sair para fora para trabalhar. Aí ele virou para mim e falou assim, e se a gente separar um dia? O que você vai fazer? Seu pai e sua mãe vai ficar falando na sua cabeça, você não tem incentivo de ninguém, como assim, sabe? Eu, padre, eu porque eu tenho muita fé em Deus, eu me sinto um lixo, sabe? Eu me sinto feia, eu não me arrumo porque eu não tenho meu dinheiro, eu tenho vontade de dar uma vida melhor para os meus filhos, sabe? Eu tenho uma filha adolescente, ela tem vontade de fazer curso e a gente não tem condições, sabe? E ele não me incentiva em nada, ele não me põe para cima. Eu queria, padre, que você me falasse, sabe? Eu sou sozinha, eu não tenho ninguém para conversar, eu não tenho incentivo de ninguém, sabe? Então, assim, é muito complicado, tá. Padre. Filha, você tá com quantos anos? Eu tenho 31 anos. 31 anos. Isso, e ele 35. Eu vou te fazer uma pergunta muito clara. Você tem alguma formação, você tem escolaridade? Eu parei de estudar, comecei o segundo ano do ensino médio e parei. O que te impede de buscar a sua independência econômica? São vários aspectos de procurar um emprego. Ai, padre, eu não sei, sabe? Eu não me movo, eu não me mexo, eu não decisão... vou pra trás. Filha, ontem eu pregava, inclusive falei várias vezes nas missas, muita gente acompanhou, falei no programa Rede Vida, eu disse, a maioria das pessoas, tá me ouvindo? A maioria das pessoas que se deram bem na vida, e eu falo do ponto de vista não é só econômico, do ponto de vista de crescimento, amadurecimento, não foi tanto pelos seus próprios méritos, foi por decisão e disciplina. Eu vou repetir. A pessoa não precisa ser muito virtuosa, ela não precisa ser meritória. As pessoas que tiveram, vamos dizer a palavra sucesso, entre aspas, são pessoas que tomaram decisões. Eu usei até o exemplo de Pedro. Pedro era um pescador. Nosso Senhor chamou. Se ele fosse olhar para aquilo que ele não tinha condições, ele não teria dito sim. Ele foi. Filha. Eu sou insegura, sabe? Não, filha, não. É passo a passo. Eu sempre... Ó, se você tem medo de sair de casa, não pense em sair correndo num parque. O primeiro passo é você sair do portão. O segundo passo é dar a volta na quadra. Tá me ouvindo? Tô. Essa sua insegurança, você, com a graça de Deus, pode vencer. Filha. Alô? Oi. Eu gostaria de retomar. Você disse, você é uma pessoa insegura. Você escutou o que eu disse sobre Quaresma e exatamente a proposta do Experiência de Deus é com Deus vencer os seus medos. Inclusive é isso que eu vou trabalhar no retiro agora esse ano. Uhum.
Você precisa, primeiro, você não pode colocar tudo junto, que vai ser impossível você crescer. Você vai tomar pontos por ponto a ponto. Primeiro, tua insegurança. Ao reforçar a tua vida espiritual com Deus, filha. Se você pudesse anotar essas coisas, e se não dá tempo agora, porque você está emocionada, se escuta às 10 da noite, que aí você vai anotar. Primeiro, reforce a tua intimidade com Deus. Oração. Você é uma pessoa de missa? Sou, demais. Você é uma pessoa de oração pessoal? Sim. Pois é, essa intimidade com Deus te faz se aproximar daquele que quantas vezes disse, não tenhais medo, coragem. Primeiro ponto, essa presença de Jesus que vai te ajudar a vencer o medo, essa insegurança. Eu disse que para quem tem medo de sair de casa, pensar, por exemplo, meu Deus, eu não vou andar no parque, é muito. No primeiro dia, vai até o portão, abre o portão e põe o pé para fora. No segundo dia, dá a volta na quadra. E assim sucessivamente. Eu digo, você tem que vencer essa insegurança. Você tem que... Calma, eu estou te dando pistas. Você vai procurar alguém. E se teu marido não te apoia, não é a questão. Você vai procurar alguém para fazer um currículo. Filha, está me ouvindo? Estou. Você conhece alguém que pode ajudar no currículo? Eu faço aqui em casa. Filha, então... Segundo passo, fazer um currículo. Terceiro, antes de entregar, você deve ter amizades. E você vai pedir aos seus amigos, terceiro, indicação de um emprego. Você está me escutando? Estou ouvindo. Quarto, se não conseguir, você vai entregar o currículo. Uhum. Você tem que começar a trabalhar, porque isso... Com a graça de Deus, nessa proximidade com Jesus, vai te tirar essa baixa autoestima que você tem. Uhum. Você usou a palavra, eu me sinto feia. Filha, quem... Eu não sei nem por que eu nasci, eu não sei o que eu faço. Quem colocou isso na tua cabeça? Quem disse que você é feia? Quem eu disse? Eu me acho feia. Filha, não. Você não pode... Você não pode se destruir assim. Você deve ter vivido momentos de bullying, você deve ter vivido momentos de desprezo. E, sinceramente, isso num relacionamento conjugal é muito negativo. Para o teu marido, você é uma fraca. É. Para o teu marido... É isso que me põe mais para baixo ainda. Reverte o quadro. Reverte o quadro. Então, eu volto a te dizer... Escute o que o padre está te dizendo, pelo amor de Deus, pela Sagrada Eucaristia, comece a trabalhar. Depois, filha, você precisa melhorar a tua autoestima. Eu não tenho roupa nova, mas arrume as que você tem. Não tenho aquelas joias, não tenho maquiagem. Sim, arruma teu cabelo, passa uma maquiagem, passa um batom. Filho, eu tô te dando, eu sou sacerdote, eu tô te falando com autoridade. Você tá me ouvindo? Tô. Se ajeita. Não precisa de muita coisa para você se sentir melhor. Emprego, se arrumar, se ajeitar no espelho. Use bem o que tem. Eu falei, comecei pela oração. Fui para o trabalho, fui para o asseio e embelezamento do corpo. Mas tem mais. Você precisa procurar, filha. Isso está afetando, padre, até a vida sexual, porque eu não tenho vontade. E aí, claro. Eu tenho que fazer porque ele procura, sabe? Aí eu faço, sem vontade nenhuma, e aí? Tá bom, eu entendo perfeitamente isso. É um todo. Por isso que você tem que se reconstruir. Por isso eu ia dizer que você precisa e você pode conseguir um tratamento psicológico. Você pode Ele conseguir. Fala comigo que isso é palhaçada, que isso não existe não, que psicólogo é a gente mesmo, é Deus. Filha, é ignorante. Para ele é bom ter você assim.
é para ele é bom. Não entra nesse joguinho, não. Você escutou os conselhos que eu te dei? Escutei, padre. Vou colocar em prática em nome de Jesus. E se você quiser, você deixa o seu... Você volta o telefone. Porque você não disse a cidade. Tudo bem. E a partir dali, o que é que nós vamos fazer? Alguém vai te ligar e vai tentar te ajudar ali. Tá bom? Tá bom. Mas se você não conseguiu anotar o que eu falei, escute o reprise. Filha, tá. Vença isso, passo a passo na graça de Deus. Tá bom, pai. E será nessa quaresma. Você escutou? Escutei. Será nessa quaresma.